de esporos e contagem utilizando câmara de Neubauer. Reparem aqui, esse aqui é um fungo chamado Paramyrotes horridum. Ele foi tirado de soja e aqui ele tem bastante essas pontuações, essa mucilagem escurecida. Quando olha de perto, né, também tem uma coloração meio verde musgo. Isso indica que o fungo esporulou. Então a gente vai preparar um inóculo para preparar essas placas de pé, separar as colônias, os esporos dos fungos e produzir uma solução. Então, o primeiro passo é pegar cada uma dessas placas e adicionar água destilada estéril. Então, eu sempre prefiro colocar uma quantidade não muito grande de água para que, ao final, a concentração de esporos ela não fique muito diluída. E aí fique mais fácil para eu fazer a diluição. Então, eu coloco um pouquinho da água. Lembrar que os fungos. Ô, Matheus, não abriu. Os fungos, eles têm lipídios, né? Tem gorduras. Então a gente precisa, ó, aqui a gente já tinha adicionado, já está ficando uma coloração meio esverdeada, os esporos estão ficando presentes na solução. E aí, coloquei água, né, uma pequena quantidade em todas as placas. Em seguida, eu vou pegar esse pincel e vou bem mais perto. Então aqui, ó, continuando, né, eu tenho as colônias, estou colocando água na superfície. Eu não estou enchendo d'água, reparem, eu prefiro, depois vocês vão entender o propósito de colocar pouca água. E aí depois que eu adicionei, agora eu venho aqui, ó, e vou passar o pincel para tentar desprender os esporos que estão na superfície do meio. Ó. Repare que quanto mais escuro ficar essa suspensão, é uma suspensão de conídeos, que eu quero, né, vou fazer um experimento de inoculação em soja com esses esporos. Ó, aqui, ó, esse preto ainda está na superfície. Ó. Estou passando o pincel para fazer com que ele se desprenda da superfície do meio. Esse escuro seria a massa de esporos do paramirotécio, tá? E assim eu vou fazer para todas as placas com o objetivo de produzir uma suspensão e iniciar, né, os trabalhos de melhoramento visando resistência de plantas. Eles incluem essa multiplicação do inóculo. Então a gente está na primeira etapa do trabalho, que é justamente essa adição de água. E esse desprendimento com o pincel dos esporos da superfície do meio. Eu vou fazer isso para todas as placas que eu pretendo inocular. E eu posso quantificar também, ó, nessa placa tem tantos esporos. Se eu vou fazer para uma quantidade massal muito grande, eu posso fazer qual é a quantidade de placas que eu tenho que fazer para inocular um determinado número de plantas. Então, eu tenho que fazer um ensaio prévio para realizar essa avaliação. Agora a gente vai pegar essas placas que a gente tentou desprender os esporos da superfície e passar. Esse aqui é um Becker, esse aqui é um funil de Buschner, ó, perfurado, e eu vou colocar uma gaze para tentar filtrar os elementos que tiverem uma granulometria um pouquinho maior, e depois a gente vai pulverizar, eles podem entupir o bico do pulverizador. E aí eu vou deixar os esporos. Uma das questões que sempre tem é: será se a gaze, o filtro, vai reter os esporos? Eles não vão ficar retidos, tá? Pode ficar despreocupados. Eles são microscópicos, verifique aqui no fundo, né, a solução, que ela já está esverdeada. Então, está esverdeada, que é uma característica dessa massa de esporos de mirotécio. Então, se ele está esverdeado, significa que tem esporos nessa suspensão. E essa suspensão líquida a gente vai pulverizar nas plantas. A gente vai, que eu vou mostrar nos vídeos subsequentes. Então agora eu estou retirando a minha suspensão e adicionando, né, para realizar esse procedimento de filtragem, né, do meu material. Então às vezes eu posso, se eu sentir, tem um pouquinho de esporos, ó, eu posso dar uma última lavada,
mas sempre procurando colocar o mínimo de água possível para que essa suspensão ela seja mais concentrada possível. Vou tentando, né, raspar, vou colocar um pouquinho d'água para tirar a superfície do meio, os esporos eles vão se hidrolisando, vai absorvendo água e vai ficar, né, vai ficando mais fácil de você desprender da superfície do meio os esporos. Então vocês têm aqui, ó, a placa de Petri, ó, repare aqui o quanto que ele está desprendendo da superfície os esporos, e esses esporos eu estou filtrando. Mais uma placa, tome cuidado, porque às vezes acontecem acidentes da tampa, né, se prender. E assim eu vou fazendo para todas as placas. Vou jogando a suspensão, os esporos eles vão passando pela gaze, eles não vão ficar retidos, eles são microscópicos. E eu posso colocar um pouquinho de esporo de água para tirar o excedente. Ó, virei, vou colocar um pouquinho aqui. E assim, né, eu vou finalizando o processo de coleta, né, das culturas que eu, né, deixei incubando para produzirem esporos e inocular, e a gente inocular no, é, nas plantas, né, plantas-alvo, que serão plantas de soja. Então agora a gente vai adicionar, é, a quantidade, esse aqui é Twin 20, a gente vai pegar uma líquida dessa quantidade e colocar aqui. A gente já fez, eu peguei com essa espátula, então reparem que é um espalhante adesivo, para que a suspensão de esporo, repare que ele está bem escuro, e a suspensão de esporo, ela ficar, os esporos ficarem individualizados. Então, eu posso colocar dentro de uma, de um agitador, ou posso. Então aqui agora a gente vai pegar, isso aqui é uma câmara de Neubauer, e aqui tem alumínio da camisa igual, a gente vai deixar já ela depositada na superfície. Essa câmara de igual aqui, ó, ela está em H. Então essa região aqui, ela tem essa configuração. Ela é toda franjada com estrias, onde a gente vai contar o número de esporos nessas diferentes regiões. Ó. Região A, região B, C ou C', né? Esses quadradinhos. Então, dependendo da quantidade de esporos e o tamanho dos esporos, a gente vai tomar uma decisão sobre qual área que a gente vai utilizar para poder quantificar. Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma só, existe a suspensão de esporos. A gente vai pegar aqui uma líquida com conta-gotas. Então, aqui ó, ele tem uma franja, né, uma fossa, né, como se fosse um buraquinho aqui, ó, em H, eu vou colocar, e a lâmina ela suporta exatamente 1 ml. Ou seja, a quantidade de esporos que eu observar em cima dessa região seria a quantidade relacionada a 1 ml, que é a quantidade que cabe aqui na lâmina. E eu tenho um material aqui. Agora eu vou pegar essa lâmina e levar no microscópio para tentar achar essas áreas aqui franjadas e quantificar o número de esporos. Após o depósito de 1 ml na câmara de Neubauer, entre essas estrias, né, que está aqui mais ou menos no canto, a gente pode contar dentro desse quadrante 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 conídeos, né, depositados nesse canto. Eu vou mostrar para vocês aonde que equivale, né, isso na câmara de Neubauer. Esses quatro cantos equivalem, né, aqui nós temos, né, os 16 quadrados, e aqui é o equivalente a um quadradinho aqui, que é o que a gente chama de C, né, esse aqui, ó, que é o que a gente corresponde ao C'. E aí o valor que você tem, o número médio de conídeos, a gente analisa vários quadrantes,
né? O número de esporos é o selinha vezes 4 vezes 10 a sexta conídeos. E aí isso é o que a gente é a quantidade de esporos que a gente vai ter para 16 para 1 ml que foi depositado dentro da câmara de Neubauer. Nesses quadrantes aqui eu poderia contar quando a quantidade de esporos é menor, eu conto nos 16, e se vocês repararem, e aí eu multiplico pelo fator de correção aqui, ó, 10 à quarta somente. Se for 200, então é 2 vezes 10 à sexta, né? Daí você vai somar mais duas casas decimais, tá? Aqui dentro desse quadrante.